Visão, pivete! Hoje venho passar pra vocês a melhor sensibilidade pra subir capa. E essa tá totalmente cheatada, grudando capa de longe e até mesmo colado. E é bem provável que se você tá nesse vídeo, é porque sua sensibilidade não tá lá essas coisas. Mas fica de boa, meu parceiro, porque sempre ando atualizando as melhores sensibilidades pra vocês. Então se você quer ter uma sensibilidade perfeita, que grude capa nível cheat, assista esse vídeo até o final, porque vou passar a melhor sensibilidade pra você estar amassando geral aí no cenário. Mas antes de eu estar passando a melhor sense, pra você dar só capa, só quero pedir pra vocês, minha tropa, tá ajudando? Apenas dando aquela porrada aí no botão do legal pra cima, você deixando seu like, vai tá ajudando muito. E se caso você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma sense cheatada, você não perder, hein? E essa sense, rapaziada, tá perfeita para subir capa em todos os modos depois da atualização, no modo gladiadores, 4v4, ranqueada, e quando você estiver jogando com essa sense, geral vai dizer que você tá cheatado, porque eles vão ver que tá saindo da sua mira só vermelho, e não é só com uma arma, é com todas as armas aí do jogo, hein, meu parceiro? Mas se liga, rapaziada, pra ela ficar perfeita no seu celular, e você conseguir subir capa igual cheat, é obrigatoriamente você fazer todo o passo a passo, colocando todas as configurações e as sense, que eu vou estar passando aqui no vídeo pra você. Garanto que se você fazer todo o passo a passo, dessa sense pra essa nova atualização, tudo certinho, você vai sair daqui com a melhor sense, você vai conseguir aumentar sua taxa de HS, a sua jogabilidade vai ficar melhor, e você vai estar oprimindo geral aí no cenário. Bom, Mota FF, agora quero saber aí, meu parceiro, o que você faz pra conseguir achar as melhores sensibilidades? Rapaziada, mano, não é tão fácil pra achar uma sensibilidade que grude full vermelho, mas com muita dedicação eu consigo achar umas que gruda só capa. Mas pra isso eu fico o dia todo jogando ranqueada, X1, 4v4, vou mudando os números da sense pra lá e pra cá, até achar a sensibilidade certa, procuro o tamanho ideal do botão de atirar, mexo nas configurações, vou testando as melhores DPI mais métodos e a qual sensibilidade que for dando certo com as configurações e tiver grudando full vermelho, não perca o tempo, já anoto pra passar pra vocês. Então aqui é bem garantido, meu parceiro, que você não vai perder tempo, porque vou passar uma sensibilidade totalmente cheatada, pra você tá amassando geral aí no cenário depois da atualização. Então já arregaça aí o dedo no botão do like, hein, minha tropa. Bora que bora bater a meta de 900 likes. Se bater, rapaziada, vai tá me motivando mais e mais, pra tá sempre aqui passando as melhores sensibilidades cheatadas pra vocês. Então sem mais enrolação, meu pivete, bora que bora pras melhores configurações. E a primeira configuração, ela se chama aí velocidade do ponteiro, ou velocidade do cursor. Dependendo de alguns celulares, também pode ser chamada aí de velocidade da rolagem. Mas é tudo a mesma função, hein, meu parceiro. E você vai colocar aí todas do mesmo jeito que tá passando na tela. Então você vai colocar a sua velocidade do ponteiro, ou velocidade do cursor, você vai colocar aí no máximo, e vai tirar somente uma casa, beleza? A próxima configuração, minha tropa, ela é uma das mais importantes pra gente conseguir dar full vermelho, e principalmente pra essa atualização. E essa função fica aí no HUD, e sempre precisa a gente tá mexendo, que achar aí o tamanho certo do botão de atirar. E hoje tô trazendo os 3 melhores botões de atirar, que deu mais certo pra essa sense. Então pega a visão aí, hein, meu pivete. O primeiro tamanho que você vai colocar aí, vai ficar perfeito, vai ser aí no 39. O segundo você vai colocar no 49. E também, mano, o tamanho aí 58. Esses são os tamanhos que deu mais certo pra subir capa com essa sense. Então não coloca diferente aí, hein, meu parceiro. E bora que bora pra próxima configuração, hein, meu pivete. Essa vai tá melhorando o desempenho do celular de geral, que tem lags, queda de alto FPS. E essa função vai tá ajudando aí no desempenho, pra seu celular tá rodando um jogo de boa. E você vai tá achando essa função em opções do desenvolvedor, perto de onde fica a sua DPI. E essa função, minha tropa, ela se chama aí escala de animação, escala de transição e animação de janela. E provavelmente, rapaziada, no celular de vocês, essa função vai tá tudo no 1.0 ou no 0.5. E você vai tá trocando elas para o desligado. Ou seja, você não colocar a escala de animação da janela no desligado. A escala de transição você vai colocar no desligado. E a animação de janela também você vai colocar no desligado. Essa função vai ajudar a otimizar seu celular pra parar de ficar lagando e parar de dar queda de alto FPS. E também vai estar dando um bom desempenho na sua sensibilidade, hein? Bom, minha tropa, agora só bora pras configurações que vai estar dando bastante auxílio aí na sense. E bora começar aí pelo tamanho de texto ou tamanho de fonte. Você pode deixar no padrão para celulares que tem a sense alta. Já para celulares que tem a sense baixa, deixa no pequeno. O tempo de permanência você vai deixar no curto. O cursor do mouse grande você vai deixar desativado. E o atraso tocar e pressionar, você vai deixar ele ativado e vai colocar no curto. A próxima configuração, bora que bora tá indo pra sensibilidade. Bora começar aí pelas DPI, minha tropa. Eu vou tá passando 3 DPI. Eu vou passar uma DPI abaixo de 600, pra quem não usa DPI alta. E outra DPI acima de 600. E também vou passar uma DPI bônus, uma das melhores. Mas essa DPI vou colocar lá nos stories do meu Instagram, que é isso que tá passando na tela. Então corre lá pra pegar, que os stories só duram 24
4 horas, beleza? Então bora aqui, bora aí, hein, meu pivete. E a primeira DPI, você vai colocar aí no 568. Pra quem gosta de DPI baixa, essa tá perfeita nessa atualização. E lembrando que se pular pra outro número, não tem problema. E se liga, minha tropa, não se esquece da sensibilidade dessa DPI que eu vou falar. Mas vou passar a segunda DPI, acima de 600, para celulares que suportam a DPI mais alta. E você vai colocar essa DPI no 694. E também se pular para outro número, não tem problema. Mas coloque igual eu tô falando, hein, meu pivete. Bom, rapaziada, agora só bora que bora para melhor sensibilidade. E lembrando que a mesma Sense, ela também funciona para celulares que não tem DPI. Então pode ficar de boa, hein, meu parceiro. Que todo mundo vai ter a melhor Sense nessa atualização. Mas antes de eu estar passando a melhor sensibilidade, só quero estar mandando um salvezão para minha tropa que comentou melhor sensibilidade no vídeo passado. Então bora que bora. E o salvezão de hoje vai para o meu parceiro Adriano. Um salve aí também para o meu mano Thiago, um salve para o meu parceiro Michael FF, um salve para o meu mano Drake e um salve aí também para a minha parceira Luciana. Bom, minha tropa, esses foram os salvezão de hoje. E para você ganhar um salve no próximo vídeo, igual a rapaziada de hoje, é só você comentar aqui nos comentários desse vídeo, melhor sensibilidade. E se caso você comentou no vídeo passado e seu comentário não apareceu nesse vídeo, não desiste de comentar não, hein, meu mano, que qualquer hora, seu comentário vai estar escolhido para você ganhar aquele salvezão aqui em vídeo, hein. Bom, meu pivete, agora se liga, vou estar passando aí a primeira sensibilidade. Bora começar pelo ponto vermelho. Você vai colocar aí no 96 a sensibilidade do ponto vermelho. A mira 2x você vai colocar no 98. A mira 4x você vai deixar no 93. A WM você vai deixar no 34 e a olhadinha no 48. E não esquece, minha tropa, da sensibilidade geral. Mas primeiro, rapaziada, antes de vocês pegarem a sensibilidade da geral, só quero pedir a vocês, minha tropa, que vocês comentem nos comentários a palavra que tá na tela. Vou estar de olho em todos que vai comentar, hein, rapaziada. E você vai colocar aí a geral, meu parceiro, no 95. E se caso acontecer dessa sense, não ficar bom no celular de algum de vocês, não esquece, deixa aí nos comentários qual é o celular, beleza? Então é isso, rapaziada. Hoje passei uma acessibilidade totalmente cheatada para nova atualização. Então não perde tempo, hein, meu pivete. Já corre pro jogo, coloca a sensibilidade e a configuração do celular igual do vídeo, tudo certinho, para você não ter nenhum problema com sua mira e você conseguir oprimir geral aí no cenário. E tamo chegando aí ao fim de mais um videozão insano, rapaziada. Muito obrigado a todos que acompanhou o vídeo até aqui. Se você gostou, mano, não sai do vídeo sem antes deixar o seu like, vai ajudar muito. E se você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, hein, meu pivete. E ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma sense cheatada, você não perder, beleza? Tamo junto, minha tropa. Deus abençoe a todos e até o próximo videozão.